Olá, meus queridos amigos, muito bom dia! Muito bom dia! Muito bom dia! Muito bom dia! Muita luz e paz, como sempre, ao seu coração, muita energia positiva nesse dia abençoado que se inicia para todos nós. Começando mais uma pílula do nosso amado e querido Evangelho, meus amigos. Me conta uma coisa: você já parou para pensar, né, como seria a sua vida se você vivesse mais em paz? Já parou para pensar como que seria se fosse possível você se sentir mais livre, independente dos incômodos que tivessem ao seu redor? Sabe, independente do que os outros pensam a seu respeito, independente se você tem ou não dinheiro, se está fazendo sol, ou se está chovendo, ou fazendo frio, independente se as coisas que você deseja acontecem no seu tempo ou não, independente de qualquer situação, você conseguisse manter um estado de paz e de serenidade. Já imaginou como seria a sua vida? Eu sei que algumas pessoas podem estar me ouvindo agora e falando: esse Ricardo é louco, né? Isso é impossível, isso não existe. E meus amigos, me perdoem, mas só de você pensar isso, pelo menos para quem pensou, é um sinal claro de como a sua mente, o seu coração estão doentes e você talvez nem tenha percebido. A identificação com os nossos problemas, gente, é o primeiro grande e forte sinal de desequilíbrio da mente e da alma humana. Se identificar é se misturar com qualquer coisa. Quando se estuda inteligência emocional e quando se estuda a nossa relação com o desenvolvimento espiritual, a identificação, por exemplo, é um dos principais sintomas, né, sinais que a gente tem que, infelizmente, nós nos perdemos de nós mesmos. Uma pessoa que se identifica com seus problemas, ela se mistura com os próprios problemas, né? Ela acha que ela é o próprio problema, ela não consegue separar. Isso é muito sério, porque veja bem, uma coisa é você ter uma dificuldade de relacionamento afetivo, né? Alguma coisa não está indo bem no seu casamento, no seu namoro. Outra coisa é você achar que a sua vida se resume ao seu namoro, ao seu casamento. Se isso acontece com você, você está identificado, né? Uma coisa é você ter uma dificuldade financeira, um problema de saúde. Outra coisa é você achar que toda a sua vida, né, se resume à sua questão financeira ou ao seu corpo. Então nós, quando nos identificamos com a matéria, mostramos como, infelizmente, a nossa mente ainda está encharcada da ilusão da vida material. Os nossos amigos orientais têm uma expressão fantástica para essa ilusão, para essa doença que, infelizmente, assola praticamente boa parte da humanidade. São as maias. A palavra maia vem do sânscrito, um dialeto morto, né? Falado mais ou menos na época de Jesus também. Jesus falava aramaico, mas lá na Índia se falava o sânscrito. E maia quer dizer ilusão. Quer dizer, nós humanos vivemos com as nossas maias, com as nossas ilusões. A gente acha que uma coisa é, quando na verdade ela não é. Então, meus amigos, viver identificado com os seus problemas não vai resolver os seus problemas. Então, quando eu te pergunto se você já parou para pensar como seria viver em paz apesar de qualquer situação, isso é um sinal claro de que nós necessitamos abrir pelo menos a perspectiva, né, da nossa mente, do nosso coração, para que isso ocorra. Não adianta nada a gente estudar o Evangelho, né? Os cristãos leem a Bíblia de ponta a ponta, o muçulmano conheceu o Alcorão de ponta a ponta, né? Os budistas terem o conhecimento pleno da vida do Buda e de todos os sutras de ponta a ponta, os tibetanos trabalharam o livro dos mortos de ponta a ponta, e o pessoal que ama o I Ching trabalhá-lo de ponta a ponta, né? Ou quem é taoísta conhecer a obra maravilhosa de Lao Tse de ponta a ponta. Se o nosso coração ainda vive misturado com os nossos problemas. Então, meus amigos, a nossa pílula de hoje é um convite muito carinhoso e, como sempre, com muito respeito, né, à condição de cada um de nós e ao desejo também, né, que cada um de nós tem de se permitir se sentir um pouco mais em paz hoje. Ontem eu falei da respiração. Ontem eu te convidava a trabalhar essa consciência de paz no passo a passo, lembra-se? Você inspira, dá três passos e solta. E eu sei que muita gente ansiosa acha isso uma loucura, né? Muita gente tensa, que vive na correria, não consegue fechar e abrir o olho sem que os pensamentos pareçam um rádio, né? Fazendo aquele barulho, um trio elétrico maluco, né? Com sons diferenciados. Por quê? Porque a pessoa não parou para aprender a se desidentificar com o seu barulho mental e com seus problemas. Então, calma. Nós nunca vamos crescer realmente em espírito, né, espiritualmente, enquanto nós nos misturarmos, meus amigos, com os nossos pensamentos.
Jesus, né, nosso grande e bondoso Jesus, nosso mestre, nossa referência maior, e tantos outros líderes espirituais. Só assim foram, porque descobriram como vencer, né, essa mistura mental, esse barulho mental que a maioria de nós, infelizmente, vive escravizado. Muita gente fala assim, ah, eu sou livre. Mentira, livre nada. Se você é livre, então se liberte dos seus pensamentos negativos, você não é livre? Se você é livre, então pare de ter mau humor. Se você é livre, então pare de ter medo, de ter receio. Ué, se você é livre, então se liberte de tudo aquilo que faz com que a sua alma não se encha de compaixão, de amor e de tranquilidade. E aí, você é capaz de fazer isso? Você é capaz de viver com essa sensação de leveza e de serenidade, pelo menos durante 2, 3 dias, sem se queixar de nada? Se a resposta é não, meus amigos, me perdoe, você pode ser tudo menos livre. Então está na hora da gente humildemente, né, abrir nossa mente, nosso coração para um exercício de mindfulness, de mente alerta, de trazer a nossa consciência para o aqui e agora, né, de respirar fundo e prestar sim atenção na nossa respiração, de ter paciência para a gente trabalhar sim a prática de meditação, de a gente naturalmente começar a separar essa agitação toda, né, que contamina nossa relação com os nossos dias, da nossa essência mais profunda. Eu sei que muita gente nos ouve e fica pensando, tudo bem, Ricardo, até concordo com o que você está falando, mas por onde eu começo? Comece pelo óbvio, comece literalmente pelo primeiro passo, comece por respirar, respire com consciência, gente. A respiração é o hábito que vai estar sempre em contato conosco enquanto nós estivermos, né, encarnados. Então, a gente pode estar nessa terra, você pode estar separado de tudo e de todos, mas se você está encarnado, você está respirando. Por isso a respiração, ela é a referência maior de quem quer desenvolver a prática de mindfulness, dessa mente alerta. Então faça isso, na hora que você for comer alguma coisa, é sério, pare, respire fundo 10 vezes, tomando consciência do ar entrando e do ar saindo. Aí você come. Na hora que você for apertar o botão de um elevador, antes de apertar o botão, respire 10 vezes, aperta o botão e se acalme enquanto o elevador vem, que a gente tem a sensação que ele sempre demora, né? E ele acaba vindo bem mais rápido do que a gente imagina. Então é isso, você vai fazendo um treino. Na hora que você for ter uma conversa com alguém, calma, ao invés de se desesperar, respira fundo 10 vezes, até você tomar consciência do seu corpo. No início, a nossa ansiedade, que é grande, vai fazer com que a gente não dê conta, né? A sensação é, ai, que droga, que passe, né? Que coisa chata ficar parando para respirar. Só de você pensar isso já mostra como você está escravo, né, do seu pensamento e da sua identificação com o ego. Então, na hora que a gente tem um pouquinho de paciência, só um pouquinho, e a gente começa a treinar, você vai perceber como a vida vai ficar muito mais linda, sem você precisar mudar nada. Então, cada caminhada, lavar o prato, fazer a comida, tomar um banho, conversar com alguém, ir para o seu trabalho, ler um livro, sabe? Atividades simples do seu dia a dia vão ficar mais maravilhosas, simplesmente porque você vai aprender a estar inteiro para elas, inteira, sem ansiedade, né? Sem expectativa, simplesmente vivendo e sentindo Deus no aqui e agora, independente do que nos aconteça, tá bom? Desejo um dia repleto de mindfulness para você, muita consciência. Lembrando que mindfulness, para quem não sabe, é a expressão em inglês hoje usada no mundo todo, né? Para mente alerta, para consciência no momento presente, sentindo toda a abundância da vida que existe em cada passo que a gente dá. Luz e paz para o seu coração e, independente das dificuldades que você hipoteticamente acha que exista, né, nessa nossa fala de hoje, se permita tentar pelo menos 2 dias sem queixa, com mindfulness, vivendo passo a passo, respirando 10 vezes, várias vezes por dia, cada vez que você notar que a sua mente está mais ansiosa. Experimenta, depois você me conta o resultado. Tá bom? Luz e paz para o seu coração, meus queridos amigos. Fiquem com Deus e um ótimo dia. Até breve. Até muito breve.